Ma
Olha, se eu não acredito, tem três jogos, três vitórias. Tem três vitórias. Dá pra voar, cara. Alguém tem que estar aqui, pá. Alguém tem que estar na linha. Ele vai para ali, vocês vão para o meio. Se ele vai para ali, alguém tem que vir com ele para aqui. Bora, que eles não sabem. Os caldos de colete não sabem. Primeiro set. Temos que marcar um gol, também disse que foi, bro. Marca um gol. É agora!
longe, irmão. Bora, molha de longe. Vai com a flor. Molha de longe, o Bota marcava ele. Molha de longe, o Bota marcava ele. Ô, Deza. Ô, Deza, aquele gol é pra Júlio, ó. É pra ele, ó. Claro, esse... Fala. Não fala. Pepe, isso. Não vale. Vai, guarda-rede! Só falta mais um. Só falta mais um. Bom jogador, bom gol. Assim aqui, sempre andando. Ai, caralho, tá bem. Jeremy, a seguir, depois. A seguir, vem, olha o jogo. Então, se não mandamos a esquerda, vai bater 3-0 para o Vai, não para. Ô, Silvio.
Pergunta lá ao arcanto. Deve faltar para aí 15 minutos ou um abecamento. Não, menos. Souza, tu queres a 30, o que está mais à frente? Já está a andar. Está a ver o campo. Está a ligar, está a ligar. Está a ligar. Mauro! Ciao,
Bora, meu pintu, bora! Sorte, sorte, mano. Rapaz, vocês não ouvem apito, ninguém para. Falta ou não, não apitou. Teu! Olha um! Baliza! Bora, João, bora! Oh,
Vai, vai, vai.